Aí, dá um salve aí. Parceiro ajudou nós e quer achar a vaga. Fala aí, qual é o teu nome? Thiago. Qual? Thiago. Flávio? Thiago. Thiago. É o Thiago Laranja do vídeo. Tô surdo, mano. Demorou, valeu, Thiagão. É isso aí, tamo fazendo a missão aqui. Godi trouxe a prancha, Godi, dá um alô. Valeu, rapaz. Veio com ele também, Bruninho. Aí, só não teria visto, mano. Vou falar a equipe toda, Bruninho veio também. Qual é, João? Dá um salve aí. Ó, a zona. Lá no fundo. Tamo aqui em Copacabana, galera. Olha como é que eu tava. De tênis, short, ruim do surf. E agora eu vou preparar pra cair, que a gente vai surfar uma onda raríssima no Rio de Janeiro. E o que que tu falou de amanhã, Thiagão? Como é que vai estar amanhã? Porra, amanhã vai estar top, mano. Eu escondo seu nadar, hein? Suel tá grande, tá suel bem grande do Rio de Janeiro, vento sudoeste. E essa onda aqui do canto do forte é bem rara, a direita bem legal. A gente vai pra água ali, tá mó crowd. Ó, muita gente passando mesmo pro surf. Isso aqui tá aparecendo a cidade do surf hoje, ó. Tá sorrisando também lá embaixo, ó. Vambora, como é que o moleque tá chegado? Como é que o moleque tá chegado? Bora, vou me preparar que tô atrasando o bonde. Hoje a gente vai dividir onda. É, não, hoje é que nem o IMF. É o IMF de meio metro. Descer junto com todo mundo. Visual. Nunca gravei vídeo no canal nessa praia aqui, de Copacabana. Aqui tá o forte, ó, ponto turístico da cidade. E é isso, tem umas ondas na casa de meio metro. Cara, deve ter umas... Chuta aí, galera. Quantas pessoas tem na água? Umas 100? Menos, um pouco? É. Ah, mais 60. 60? Mais 90. No... Variando 30 pessoas. Ó, não sei se vai dar pra ver, mas... Hoje as ondas estão tão grandes que tá quebrando numa laje que tem aqui no meio da praia. Que a galera chama de sorriso. Tá sorrisando hoje. Tá muito grande. Ali no posto 5, em frente ao Hotel Otton, tem várias cracas. Acabei de fazer uns vídeos e postar no Instagram. Cara, o mar tá, ali tá realmente muito grande, assim, calabouço. Altos tubos fechando, a onda que vem abrindo é animal também. E tá um mar, assim, pesado. Vem uma galera entrando de prancha grande, acima de 7 pés. E, cara, tá a maior vibe do surf hoje aqui, a real é essa. Geral de prancha grande, muita gente assistindo surf na areia. Pessoal vindo de todos os cantos do Rio de Janeiro, encontrei a galera da Barra, do Recreio. É, porque essa onda aqui é raríssima, cara, não quebra toda hora. É bem raro dar onda aqui no Forte Copacabana. E a onda lá no Otto também quebra com mais frequência, mas hoje tá um dia bom pra lá. Vento terral, ondulação na direção certa. E, pô, olha isso, cara. Todo mundo aqui indo pra água. Ricardo Bocão aqui, ó. Lendário também. Hoje é só lenda aqui, só encontro de pessoas inusitadas e representativas pro sul. Vamos pra água representar. Olha a prancha do cara. Dá um salve aí, Bocão, pro meu canal no YouTube. Valeu! Vai cair aí que tem umas ondinhas. Bora. Tem uma marola. Vai lá pro sorriso ou vai cair aqui no 6 mesmo? Vou no sorriso. É isso agora, aí. Casca grossa. Valeu, cara. Valeu. Tá vendo? Vai lá na laje lá fora e tentar fazer a onda até a beira lá no Otto. Depois dá um e pegar um tubão no inside. Valeu, Bocão. Valeu. Boa zona lá, mestre. Valeu, irado. Aí, vê como é que é. Copacabana, filho. Dia de surf, todo mundo se encontra. Vamos lá fazer esse vídeo épico pro canal. Cara, porra, mais de 60 anos vai se falar uma onda grande. Bora! Caraca, isso aqui tá muito doideira hoje. Tá realmente uma surf city. Aí, vambora. Forte Copacabana. Vamos entrar aqui pelo cantinho bem protegido. E é isso, cara. Vamos pra água. Vamos com tudo. Tomei no Kengo. Muito irado tá caindo numa onda diferente e rara. Vamos torcer pra que eu consiga pegar umas ondinhas aí. Tá bastante crowd, mas só de estar aqui é minha primeira vez caindo nesse pico. Nunca caí aqui. Vamos torcer pra que venham as ondas boas. Olha lá, muita gente na água, cara. Que doideira. Ela vem meio cheia e aqui na beira fica buraco. Vambora, partiu lá pro fundo. Tentar pegar o posicionamento dela também. Aprendeu ao longo da queda. Ó quem tá aqui também. Marcelo Surf sem comentário, rapaz. Olha lá. Encontros. Crowd selvagem. Estamos gravando o programa Crowd Selvagem. E aí, já conseguiu pegar alguma coisa ou não? Foi 4 ondas horríveis, né? É. Na Catbequinha, na onda boa do Rio. Tu que já caiu aqui, como é que tá o nível do mar hoje? Tá maneiro pra cá? Lá fora tá bonzão, mas. É.
tá, a torcida do Mengão tá lá, né? Caraca, remada é longa, hein? Cansadão já. Porra, muito longe, cara. Doideira, nem sabia que dava pra quebrar onda aqui, desse jeito. Vamos ver se dá pra achar uma, mas tá bem difícil. Nunca caí aqui, vai ser difícil se posicionar com crowd também. Vamos ver. Ó. Não sabia se vinha a pedra, estava muito raso. Balançou muito, mas consegui pegar uma. A primeira já foi. Caralho, que doideira, velho. Que aí, tá difícil lá fora de se posicionar. Não sei nada da onda. Fiquei pertinho na pedra, consegui pegar uma. Mas aqui deve estar bem raso. Então tem que tomar cuidado, ó. Tem algo. Aí, pega aqui, ó. Uhul. Aí, a vista, tudo forte. Um gojei também. Tá ficando bonito. A gente pegando onda aqui, o pessoal vendo fim de tarde, já rolou com eles. O tempo tá meio fechado, mas pelo menos tem uma vista alucinante de Copacabana. Uma das praias mais famosas do mundo. Pão de açúcar lá atrás. Visual alucinante. Ó o grande. Vambora pro fundo tentar pegar mais uma. Isso, né? Que é do... Caralho, já ele cedo tá aqui hoje. O que acontece aqui? A onda quebra e enche várias vezes, tá muito picotada. Então é difícil você pegar a onda e seguir nela. E também é difícil se posicionar, cara. Tô totalmente perdido aqui. Peguei aquela onda ali no início, deve ter uns 10 minutos que eu peguei ela. Aí voltei, sentei aqui, até agora não vem mais nada interessante. Primeiro tô rasgado, hein, Leque? Ali eu. Depois acompanha no YouTube, Pedro Brasil lá. Valeu. Valeu. Falar um pouquinho da onda em si, eu peguei umas, as duas que eu peguei, no caso, vieram lambendo a pedra. Mas com certeza tem uma laje ou uma bancada mais rasa, mas é ali pro meio da praia, porque toda hora quebra uma onda ali, até mais buraco. Então tem esses dois posicionamentos, eu tô ficando aqui mais colado na pedra, mas tem a galera que vem mais do meio da praia. Quando eu falo que encontros inusitados acontece, Copacabana por 6. Olha quem eu encontro. Foca dela ou Zorge. Olha. E aí, Magris, chegou que horas aí? Eu cheguei um pouquinho antes de você, então, 10 minutos antes. E conseguiu arrumar uma boa ou não? Peguei até. Caraca, o moleque tem um conhecimento da onda. Surfa na barra, mas cara aqui direto, né? Tá vendo? É o que eu sempre falo, a hora que eu fiquei mais embaixo foi a hora que eu peguei a melhor onda. Dá pra tentar na manobra até melhor. Fiquei com medo de cair, de desperdiçar a onda. Mó paredão, mó velocidade. Já foi irado. Caraca.
Difícil se posicionar, mas acho que aos poucos vou pegando. Acho que não tá valendo a pena ficar lá fora não. Melhor ficar mais embaixo pra pegar umas dessas. Vamos ver. Vamos indo, já encontrei muita gente conhecida, cara. Todos os marolheiros do Rio de Janeiro estão aqui hoje. Agora tá gigante na cidade. E aqui é o único lugar que tem a marola. Então, tá todo mundo se encontrando aqui. Todos os cantos. Barra, recreio geral. Bora, vamos continuar. Tá difícil, mas tá maneiro. A experiência sempre vale. Ô, ó, tá subindo, hein, ó. Ficar aqui bem perto da pedra, esperar a corrente virar pra fora, pra ver se ela me dá um empurrão. Mas, enquanto isso, falar um pouquinho da praia de Copacabana, né? É uma praia bem famosa no mundo inteiro. Lá no canto esquerdo é o Leme, a praia do Leme. E ali no meio da praia a onda é bem tubular, bem perdadeira, bem cavada. E essa onda que eu tô surfando hoje é uma onda rara, porque aqui tem que estar um sol bem grande pra quebrar. E é justamente isso que tá acontecendo hoje. Mas no dia normal aqui é uma verdadeira lagoa. É o lugar onde a galera aluga stand-up, aluga pranchão, esse tipo de equipamento pra curtir assim um mar mais tranquilo, sabe? E ó, o moleque tá de skimboard, bro. O campo virou totalmente. Agora chovendo pra caramba. Olha o tchodu na onda. Foquinha. Parece que o mar tá subindo cada vez mais. Tô sempre pra que venha mais aqui. Tô bem puxado pra caramba agora. Certinho onde eu quero ficar. Aí, ó, mais uma aparição. Tô registrando geral que apareceu aí, ó. Barra da Tica inteira. Eu, tu, Greg, Foca, Tio Edu. Geral. É isso aí, galera. Tá geral tentando pegar a zona, fugindo das zonas grandes, filho. Geral marulheiro. Bora. Já tá se pensando aqui, cara. Difícil pegar onda. Fala tu, Igor. Lista de presença, tá geral aí. Quase beijei a pedra, rapaziada. Caraca, que doideira. Achei que ia morrer, velho. Ia me jogar na pedra com tudo. Perdi o controle da situação ali, rapaziada. Quase que eu voei nas pedras. Caraca, achei que tava longe, não reparei. Vi no espumeiro quando eu vi. Fiquei em pé na pedra. Acho que até me cortei um pouco no calcanhar. Ó, ó o triângulo. Boa! Luz acesa. É isso, tá escurecendo muito rápido. Opa! Tem um ouro! Vou competir no QS. Quase conectei a onda. Tinha nem espuma, filho. Escurecendo rápido. Luzes acesas, olha lá. Aí ficou visual, hein? Ficou alucinante agora. Tamo aí, galera. Porto Seco de Copacabana. Ó, a marola na beira. Ihu. Vai fora. Geral, bora! Não entrou ninguém! Tamo aí, galera. Copacabana é o forte. Primeira vez pegando essa onda. Experiência irada. Quase me nas pedras. Quase dei o cutbackzão animal.
Foi bom, cara. Reconhecimento legal. Vamos tentar voltar agora, cara. Tô bem na beira. Muito lá pra fora ainda que eu tenho que ir. E tentar fazer uma saideira boa, que já tá ficando bem difícil de enxergar. E com esse pessoal aí no meio do caminho, cara, atropelar alguém é mole. Vamos voltar com tudo lá pra fora e tentar fazer uma saideira boa, que nem no vídeo da Joatinga. Que eu dei a rasgada invertendo e ficou irado. Vambora! Cheguei aqui no fundo, mas já ficou muito escuro, mano. Pra pegar a saideira vai ser osso. Qualquer onda que vem, né? Só quero sair daqui. Pra não passar perrengue. Vambora, vambora. Foco, tô aqui no meu posicionamento. O parceiro ali falou agora que é, quando tá clássico mesmo... Calma aí. Fui barrido. Falou que quando tá clássico mesmo, a onda vem lá do canhão. Tem mais ali fora. Tem até umas que estão vindo, mas acho que não tá valendo a pena ficar lá. Não tá vindo tantas assim pra ficar lá esperando, mas... Enfim. Só vamos tentar pegar essa saideira que já tá bem de noite. Tem a iluminação aqui que tá favorecendo pra enxergar, porque se não tivesse isso já ia tá punk de ver. Até que a saideira foi maneira. Caraca, tô muito cansado, mas deu pra achar umas ondas. Foi bem divertido. Conversei ali com aquele parceiro que veio aqui com nós, Lucas Gomes. Um abraço aí pra ele. E ele disse que já caiu aqui várias vezes, disse que eu peguei um dia bem bom de surf. Então, pô, dei sorte, né, cara? Primeira vez que eu vim pra cá, consegui pegar umas ondinhas. Encontrei maior galera da barra, muitos amigos aqui na água. Olha o canal de aqui fora agora. Qual é? Valeu! Esse pessoal todo tava lá dentro, ó. Uma doideira. Ficou escurão. Nem a luz do Fox salvou. A tropa do indício é tudo. Fala, Fox. Fala, cria. Caralho, aí, a gente se fudeu aqui na hora, não foi? Caralho, então fala pra eles. A só acho que a laminação da prancha é boa, filho. Pô, quase que bateu nas pedras. E o pé do amigo é casca grossa também, porque senão tinha rasgado. Cara, eu fiquei em pé na pedra ali, porra, mano. Vi na bomba. Gostou da experiência? Gostei, mano. Pô, a vibe é bem descritiva, moleque. Geral aí na água. Pô, pega, vai, maneirão. É, eu também achei isso, moleque. Achei maneiro também essa parte. Galera, se incentivando normalmente, bem. Né? Normalmente essa competição de geral ficar falando pô, geral, pô, querer pegar a melhor do dia. Essa aí é 50 mesmo onda, mais razão. É, porque como é uma onda rara, acho que a galera fica ali... Todo mundo tá aqui querendo pegar ela e tal. Mas também, pô, quer curtir o momento, né? Tem muito essa de disputa, sabe? Acho que foi bem legal isso também. Gostei dessa parte da vibe do pico. Aí, Chedu! Mostra! Eu filmei com a GoPro. É? Acho que sim. Pegou as mãos? Peguei uma, primeira vez que eu vim pra cá, cara. Pegou? Não tô vendo agora. Bati, eu vou ir nas pedras uma hora. Caralho. Com a prancha. Mas, laminação first glass. Prancha tá inteira. É isso aí, Pitazzi Board. Seguramos. Bora. Aproveitar, né? A prancha foi nas pedras e saiu intacta. Tem que falar bem. Valeu, galera. É isso. Experiência única ter caído aqui no posto 6 Copacabana. Foi irado. E vários amigos. Onda rara. Falaram que tava bom. Eu nunca tinha caído aqui, então não tenho muita referência, mas falaram que tava bem bom. E é isso. Muito legal, cara. Gostei muito. Mais experiência, gostei da vibe. Foi maneiro pra caramba. Não é não, galera? Fala aí. Gostaram da queda, geral? Valeu, gente. Irado, rapaz. Tamo junto. É isso aí, rapaziada. Valeu, você que acompanhou até aqui. E até o próximo vídeo. É nóis.